E aí, pessoal, mais uma jogabilidade World of Warship. E estamos jogando no mapa New Dawn com o porta-aviões Langley. Bom, aqui vocês podem ver o mapa ampliado. Então já dá pra deduzir mais ou menos que ganha quem conquistar a área inimiga. Eu coloquei assim o porta-aviões assim recuado, né? É bom ele ficar um pouco afastado para não ser alvo assim tão fácil, né? Então, conforme assim os últimos vídeos, é bom você já sair com o número 1, né? O aeronave Gulf Hawk, para fazer o reconhecimento, por ele ser bem rápido, né? Eu coloquei uma mensagem, né? Mas os cara, sei lá, não gostou. Eu mandei o cara tomar no cu. Se bem que o cara não vai entender nada, mas que se dane, né? Mas vamos lá. Eu tô fazendo aqui um reconhecimento para ver se tem algum espertalhão, um destroyer, né? Que vai tentar ficar na surdina, né? E tentar nos atacar, né? Então, vamos lá. Aí tem aqui o Battleship, então é um alvo bem fácil que eu gosto de atacar aí. Que beleza! Conseguimos acertar 6 tiros no maldito. É, não é recomendável você tentar chegar próximo ao porta-aviões, pois você vai morrer antes de chegar perto, né? Mas acabei vacilando. Falei, acabei morrendo rápido. Porta-aviões, eles têm assim uma defesa antiaérea muito bem feita, então tenta não assim, é lógico, quando tiver só porta-aviões, aí você pode atacar, né, mas se tiver outras embarcações, foca assim primeiro no Battleship. Battleship é o barco assim mais fácil de você destruir, né. Eu alterei, né, o destino, né, do porta-aviões para ficar bem escondidinho atrás das ilhas. Assim eu não tenho que ficar perdendo muito tempo nesse trajeto com a aeronave, né? Aí eu escolhi de novo o Gulf Hawk, mas acho que não sei se eu fiz a coisa certa, pois eu não sei se eu consigo esperar recarregar, né, o tempo, né, dos mísseis. Aí eu vou tentar acertar esse destroyer. Destroyer é bem difícil acertar, né? Mas vamos tentar. Ah, filho da mãe, não deu certo. E se você usa aquele o negócio turbo, né, de acelerar, aí os mísseis eles vão ficar muito assim pra frente, né? Então tenta não usar esse recurso, tá? Quando você tiver prestes a atacar o barco inimigo. É, aqui tem um cruzador. Cruzador também é... você consegue acertar até aqui tranquilamente. Ai, caramba, acabei errando. Beleza. Acho que eu vou no torpedo. Aí eu alterei aqui o destino, né, do porta-aviões. Aí o torpedo, assim, ele é ruim, né, pois ele demora, assim, pra... A velocidade dele é um pouco lento, então... Eu tô usando aqui o turbo, né? Aí a velocidade máxima dele é de 123 nós. Aí por enquanto a gente tá na frente, a gente tá ganhando. Aí tem umas duas embarcações lá na frente. Eu acho que eu vou focar no Battleship. Lá vem o Battleship.
Beleza, ele tá assim bem na horizontal, então é ótimo. Eu antecipei um pouco, pois vocês podem ver que o torpedo, a mira do torpedo, ele fica mais concentrado, né? Então vale a pena você fazer isso. Eu antecipei aqui um pouco e acho que assim vai direto. Vamos lá. Ué, que houve? Aê, consegui acertar dois. Que beleza. Como eu sei? Através da direita aparecem os dois ícones, né? Então eu consegui acertar. Então é bom você antecipar um pouco pra mira ele ficar bem concentrada, né? Aí vamos lá. Pelo menos um. Ai, caramba, velho. Tá de brincadeira. Eu acho que tinha que antecipar muito pra frente. Então, é... aprendendo, né? O torpedo, assim, ainda tem um pouco de dificuldade, mas melhorou bastante. Antigamente, o tiro, ele saía, assim, bem amplo, né? Mas eu descobri que conforme você antecipa um pouco, então o tiro, ele fica... a mira, ele fica um pouco mais concentrado, né? Então, fica a dica na hora de você usar o torpedo. Então, eu gostei do torpedo, eu vou continuar com o torpedo. Aí tem aquela nuvem lá, aquela névoa, com certeza deve ser um destroyer, né, que usou o negócio de fumaça. Bom, a gente tá na frente. Tamo ganhando. Ó, o vacilão, né? O cara vai sozinho no meio de cinco embarcações. O cara é muito, muito cabaço, né? Vou até ajudar ele, senão não vai dar certo. Não, o cara é muito, muito idiota. O cara vai sozinho, velho. É um bocó mesmo. Aí eu vou tentar focar, né, o ataque nesse cruzador. Porque ele tá assim bem na horizontal, então é ótimo pra tentar acertar ele. Eu vou antecipar assim bem pra frente. Vamos lá. Ih, acho que não vai dar certo, não. Vamos ver. É, eu acabei cagando. Eu soltei muito antes. Eu vou focar no outro cruzador. Se bem que ele tá assim bem na vertical, então não vai dar muito certo. Então eu vou focar no Battleship que tá na minha direita. Se bem que eu tô com hit point bem baixo, então acho que não vou conseguir chegar, não. Olho no lance. Vamos lá. Ai, caramba. Um torpedo. Será que vai? Que beleza. Mais um torpedo. Eu adoro quando consigo acertar o torpedo. Cara, assim é bem legal, né? Então, eu acabei escolhendo o Gulf Hawk. Já que ele tava assim bem recarregado. Eu gosto, né, desse Gulf Hawk, né? Mas o ruim é que os mísseis, ele tem um dano assim um pouco baixo comparado aos torpedos, então não é tão legal assim. E caramba, meu, eu acho que a gente tá empatado. Como é que os caras conseguiram virar o jogo, hein? Allied aircraft need fire support. Eu vou tentar ajudar aqui. Qual que é a mensagem aqui? Vou usar aqui o turbo. Eu acho que eu vou focar no Battleship. Vamos lá. Que beleza, mano. Acertei 10, velho. Que legal.
Eu vou fazer aqui uma meia volta. Eu acho que tinha que ter avançado um pouco mais, né? Mas acho que dá. Acho que dá. Vou colocar assim um pouco pra frente e... vamos lá. Beleza, que beleza, que beleza. Aí eu vou no torpedo, né? Porque torpedo ele já tá bem carregado. Estamos perdendo pra variar. Não, agora tá empatado de novo. Eu vou defender a nossa posição, né? Então eu vou focar naquele battleship. O que que esse porta-aviões está fazendo lá? O cara tem que fugir da área. Bom, tem um cruzador. Ai, caramba, acho que o battleship vai morrer rapidinho. Ó, tem os aviões tentando destruir esse battleship, né? É um outro porta-aviões, né, que tá dentro do meu time. Eu antecipei aqui um pouco, aí vocês podem ver que a mira ele fica bem concentrado, né? Eu vou colocar um pouco assim pra frente e vamos lá. Acho que eu devia ter soltado um pouco depois. É que eu fiquei com medo, né, do torpedo ele não se ativar. Ai, que bosta. Eu fiz besteira. Eu fiquei com medo, né, de atingir aquela zona... como é que fala? É, eu acho que ele vai morrer. Que beleza, que beleza. Aquela zona fosca que vocês podem ver assim, bem na parte de baixo. Então eu tento evitar essa parte para que o torpedo ele se ative. Vamos lá, vamos lá. Que beleza, consegui matar. Matei com um torpedo. Aí eu coloquei um thank you, né, para todo mundo. Bom, só tem dois porta-aviões e um destroyer, né? Então vocês sabem que se sobrar só porta-aviões é game over, né? Então, cadê o destroyer? Bom, acabaram matando o nosso destroyer. Então tá 5-2, eu acho que a gente vai perder. Eu acho que o jogo vai terminar assim rapidinho, né? Mas vamos tentar aqui, né? Ai, acabaram me matando aqui. Vamos ver quem eu vou escolher. Acho que eu vou pegar o torpedo. Se bem que eu tô até que bem, né, de torpedo nessa partida. Agora eu não sei onde os caras estão, né? Então pra tentar achar assim vai ser fogo. E outra que inimigo já detectou onde eu tô, né? Então já era. Aí eu consegui derrubar 4 aviões. Vocês sabem que porta-aviões assim eles têm 5 aviões. Eles têm assim um ótimo. Uma defesa antiaérea. Eu caguei, pois a embarcação ele tá na vertical, né? Então pra tentar acertar vai ser bem difícil. E ainda mais ele entrou na zona fosca, então o torpedo não vai ativar. Então essa foi a besteira, acabei desperdiçando. Agora vai, né? Vamos lá. Vou colocar assim bem pra frente. Vamos lá. Ih, acho que já era, não. Acho que não deu certo. Taking fire. Airborne.
Aí tem outra embarcação próximo da gente, então acho que eu vou focar nesse cruzador. Inclusive esse maldito tá tentando me acertar. Ah, o cara tá na vertical, vai ser difícil acertar. Eu tô morrendo aqui. Acabei morrendo. Eu peguei o número 1 de mísseis, o Gulf Hawk. Eu já tô morrendo aqui. Vou tentar acertar esse cruzador. Ah, tem que antecipar o tiro. Vamos lá. Beleza, consegui acertar 3. Fazer uma meia volta aqui. Tem que pegar assim bem na lateral, né? Assim eu tenho mais chance de acertar. Aí vou antecipar aqui bem na frente. É, acabei morrendo, pra variar. É, não deu certo. É, acho que a partida também já era, pois só tem um porta-aviões, né? Então, já tá 623 contra 259 pontos. Então, acho que já era. Aí vamos ver aqui o último sobrevivente. Olha os torpedos aí, né? Esse aí já vai morrer rapidinho. Pô, engraçado, né? Pois a partida assim a gente tava na frente. Os caras conseguiram virar. Nossa, mano. Acho que mais uns 2 tiros ele morre. Aê! Acabamos perdendo. É basicamente isso, espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!